Já limpei o banheiro. Ó, a veia privada, limpei o chão. Deixa secar. Como que é, na frente da janela. Aí é um pé de limão, gente. Depois eu vou pegar uns limão pra fazer um suco. Pegar uma mistura pra fazer. Ver se tem arroz pronto pra fazer também. Deixar tudo prontinho pra poder me enxergar. Meninas, vou estar deixando esse feijão aqui de molho, já tem já um tempinho, daqui a pouco eu vou cozinhar ele, tá? E essa carne aqui vou temperar, né, esses bifes, pra fritar, pra deixar pronto aí pra quando minha mãe chegar. E pro meu bebê comer também, né, o Gustavo. Aí eu vou só temperar ela. E já tem arroz pronto, eu vou botar esse feijão aqui de molho já, que ele já tá um tempinho aqui no molho. Aí eu vou colocar ele pra cozinhar, que tem um pouco de arroz, dá pra comer o arroz que tem ainda. Tá? E eu vou mostrando pra vocês. Gente, voltei. Aqui ele, ó, acordou. Né, meu amor? Oi, gente, tudo bem? Gustavo acabou de acordar também. Acordou agora, gente. Os dois, né, minha vida? Fala, gente, já sei conversar. Eu converso com a minha mãe. Fala pra eles. Fala, acabei de acordar. Fala, eu tô dodói. Fala, mas eu já vou melhorar, fé em Deus. Quê? Lá na cozinha.
Olha, gente, olha que coisa mais linda, gente. Olha, gente, que coisa mais rica. Olha. Esse neném, coisa mais rica da minha vida. Então, meninas, ficou só o chão pra tá limpando agora, tá? E o quarto, esse quarto aqui, né? Só isso. Ficou pra mim tá fazendo. Porque o neném acordou e o Gustavo, aí eu vou dar uma atençãozinha pra ele um pouquinho, trocar a fraldinha dele, que ele tá dodói, né? Depois eu vou fazer as coisas, tá? Então, gente, voltei. Ó, fiz a carne, já temperei, tá? Fiz não, né? Só temperei. Aí temperei a carne pra tá fazendo. Fino. E coloquei essas mandioca de molho, né? Peguei umas mandioca na horta pra poder tá fazendo, né? Vou fritar essas mandioca pro almoço. Aí tô com feijão de molho ali, ó. Na panela. De molho não, né? Tá na pressão já. Tô com o feijão lá na pressão que eu coloquei pra tá cozinhando, senão não vai dar tempo. Antes da meio-dia. Aquelas mandioca ali, as que a gente pegou na horta, que a gente tiramos. Acabou a água, gente. Infelizmente acabou a água, né? Mas não posso parar. Aí a gente improvisa. Tô pegando água da torneira, né? E tô enchendo no baldinho pra lavar, tá? Aí tô lavando o chão da cozinha. Ó, tô lavando o chão da cozinha pra deixar tudo limpinho antes do almoço, né? A neném já acordou, peguei no colo, vocês viram, né? Fazendo as coisas não tem como parar, né? Dona de casa é assim, corrido mesmo, mas a gente vai fazendo. Aí eu vou terminar o chão pra limpar, pra poder terminar a comida. Tá, gente? Aí vocês me acompanham. Go!
Feijão, ó. Agora eu vou só temperar, tá? Cozinhei o feijão. Aqui tem arroz. Eu vou só esquentar. E agora eu vou... Aqui a mandioca, ó, que eu tô terminando de ferver, que eu vou dar só uma fervida pra não poder fritar ela. Aí agora eu vou somente fritar, né? E temperar o feijão, isso aqui é o tempero. E vou fritar a carne, tá, gente? Gente, agora vou estar fritando, né? Eu deixei ela pegar o gosto um pouco. Eu gosto de dar uma pré-cozinhada na carne antes que ela frite, tá? Esse é o jeito que eu faço, né? Aí eu deixei um tempinho, né, de molho, ó. Deixei um tempinho. deixei de molho, né? Sei lá como fala. Parado um pouco para dar gosto na carne. Porque deu gosto, aí agora eu deixo aqui, ó. Ela vai dar uma pré-cozinhada e depois ela só vai fritar. Aí, por enquanto que ela vai fazendo aqui, eu vou e tempero aqui o feijão, tá? Aí eu mostro pra vocês. Quarto finalizado, né? Que é a parte que faltava do meu vlog, tá? Eu terminei de organizar, arrumei, troquei os forros de cama. Esse, tá? Ajeitei tudo. O neném tá ali dormindo, ó. É, limpei o chão, tá? Organizei as coisas tudo certinho. Ali ficou um balde de roupa pra mim tá passando do neném. Tá organizando, passando e guardando roupa limpa. Aí eu arrumei aqui, ó. Aqui essa roupa pra pôr pra lavar, que eu vou tá colocando. Ali os produtinhos acabados, que é pra mim tá fazendo vídeo pra vocês. E é isso, gente, ó, o quarto já tá todo limpinho, organizado. Tá? E eu finalizo o vlog aqui, tá, amores? Espero que vocês tenham gostado, né, do meu humilde vlog. Pra vocês ficarem um tempinho comigo. É, antes de qualquer coisa, eu peço pra que vocês se inscrevam no canal, deixe seu like, ative o sininho pra vocês ficarem por dentro de todas as notificações, tá bom, amores? Um super beijão, fique com Deus, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.